E olha, atenção, bombeiro Moarama estão há mais de 15 horas tentando resgatar o corpo de um trabalhador que morreu numa empresa em Moarama e Peru. A nossa repórter Flávia Azevedo, do nosso parceiro do site Moarama News, está acompanhando os trabalhos. 46 anos, morreu soterrado enquanto trabalhava, que armazena grãos de soja, na cooperativa Cevale, de Moarama. O acidente ocorreu na noite desta quarta-feira, por volta das 20 horas. Desde então, equipes do Corpo de Bombeiro estão retiradas do... Bom, durante toda a noite aí a gente fez um trabalho para fazer uma ancoragem, lá fazer uma amarração e vimos acessar o braço dessa vítima, né, a parte da mão ali. É, a gente fez uma amarração e tentou retirar ela com as cordas, puxando. Mas o material é muito pesado, então a gente pôde sair esse membro da vítima. Então a gente deixou ela presa ali nessa corda e iniciamos ali com os funcionários da empresa ali a retirar o material de dentro do silo, que esse material descobrisse a vítima para a gente. Só que o silo estava muito cheio, então passou a noite toda tirando material. Até agora de manhã a gente fez a troca da equipe do plantão ali e assumiu agora, continua fazendo a retirada de material, que ainda tem muito material a retirar. Olha que tristeza, hein? A Vale informou que está colaborando com as autoridades no resgate por ação dos fatos que resultou na morte do trabalhador, que ainda não teve a identidade divulgada. Em nota, a Cevale lamenta o ocorrido e informa que reforçará os procedimentos de segurança na unidade, bem como prestará auxílio à família do trabalhador. Isso pode acontecer, né, gente? Tempos atrás, aconteceu ali em Ivatuba, próximo à floresta, entre Ivatuba e floresta. O trabalhador também morreu desta forma. Novamente, algo tem que ser feito para evitar que aconteça em silos, principalmente nessa época, onde aumenta aí a colheita, né?